Pra tomar banho de alho. Tira o boteiro, fica o quê? Você tá gravando isso aí, rapaz? Não pode. Não é problema não, pessoal, que é só particular mesmo. Ai, ai. Vamos lá, irmão. Então vamos lá, aqui ó, de segunda a 30 km por hora. Esses cachorros não podem ficar aqui. Sai pra lá, pulqueira! Vai. Isso. Segunda mesmo, 30. Isso, mantém isso aí, ó, mais um pouquinho. Aí, mantém isso aí, pra ficar bonito. Vai. Vai, garoto. Calma, calma, acelera, então. Isso, menino. Ih, fez estrago. Quase estrago. Agora nós vamos de terceira, claro, o que chegar lá, tá? Então, segunda, virou, acelera, pode acelerar mesmo, mas pega a reta aqui, isso aqui, vai, terceira, terceira, vambora, chama esse tempo, vai, acelera, vamos começar lá, pisa, bicho, pisa, isso, é pisar e continuar com o pé no freio, ele vai jogar o seu pé para fora, você continua com o pé no freio. Agora vamos de segunda a 30 km por hora, porém com o celular no ouvido. Então, já vai falando. E já vai passando marcha. E é três, é muita coisa para uma coisa só. Vai, segunda. Segunda. Isso, fala no celular. Isso. Calma, calma. Isso, mais um pouquinho. Vai. Aí, mantém isso aí, mantém. Mantém, garoto. Isso, menino. Isso, calma, acelera não, acelera muito não, acelera, pisa no freio não. O que é que você pisou no freio, velho? Ah, tudo vai parar. Vai lá. Vai lá não. É isso aí. Deu o celular. Esquece o celular, né, pessoal? Esquece o celular. O freio ABS, pessoal, ele no momento que pisa ali, ele já tem um dispositivo. Que... Na hora que você... Pode falar, que eu tô querendo respirar. Ah, desculpa. Na hora que você tá pisando ali no freio ABS, ele tem um dispositivo que ele a frenagem dele é quase que imediata, né? Ela é imediata. Você sabe quantas vezes ela trava e solta por milésimo de segundo? 388 vezes. É mesmo? É. Então por isso que tem que dar esse movimento no volante. Trava e solta, trava. Entendi. E solta, justamente para você ter... O jeito de você virar a direção e o freio obedecer. Entendi. Ó, o freio, você frear e a direção obedecer você. Ok. Tá? No cascalho já é diferente, né? No cascalho fica vibrando, né? Principalmente a caminhonete. Então vamos lá, acelera isso. Vai, acelera mais. Vai acelerando. Mais, terceiro. Isso, vamos lá. Pisa, mano. Isso. Agora vamos de terceira, 40 km. Só 10 km a mais, tá bom? Segunda. Virou. Acelera. Acelera. Mais, descendo. Aí, mais. Isso, mantém isso aí. Vai, garoto! Isso, menino, calma. Volta. Deixa que ela tá voltando ali, devagar. Vamos passar aqui. Vou fazer de quarto agora. Aí, vai. Vou passar agora de quarto. Acelera. Mais. Descendo. Vai. Isso, mantém isso aí. Mantém pisando no freio, não. Vai, acelera. Acelera mais. Mais um pouco. Vai dar. Isso, menino. Calma. Pode gostar lá. Ô, Botelho.
Esqueci seu nome. O outro ele é mais fácil. Hernani, né? Deixa eu falar. Você fala o celular quando você está dirigindo? Muito pouco, mais fácil. Então, assim, esse pouquinho, a gente fala o seguinte. A cada pouquinho que você fala, você está subindo um pouquinho na pirâmide. Até que uma hora, o acidente ele vai acontecer. Então, se você para, você para a pirâmide, aí é legal. Agora, se você continua, você vai subindo ela. Até que uma hora o acidente vai acontecer. Né? Então, a melhor coisa é parar. Velocidade de 30, 40 km ali, o que, que você achou? No caso de 40, de 40 km, você perde muito o controle da direção, né? Por quê? O carro fica mais solto. É. O carro não tem aderência no solo. E aí ele perde totalmente. E você também. Então, é tanto o carro quanto o condutor, ele perde. Então, ele tem que estar aderente ao solo para ele te obedecer. Né? O freio ABS. Eu achei legal o freio ABS. Você deu para sentir que você pode pisar no freio e virar a direção e ele vai aceitar, não é verdade? Então, o que a gente pede aqui é conscientização, mudança de comportamento, mudança de hábito na sua vida profissional, pessoal, tá bom? Parabéns.